O evento foi proporcionado pela Secretaria da Mulher e o Instituto Consciência e Prosperidade e aconteceu no Bosque das Inhumas, em Caxias, que fica próximo ao Hospital Regional. Aproveitando a energia do final da tarde e início da noite, cerca de 90 participantes nesta edição entraram em contato com estratégias de autocontrole e autoconhecimento. A Secretaria da Mulher, nós nos juntamos e a gente trouxe algumas pessoas da Secretaria, algumas pessoas até da ANLUC também, que são mulheres que vivem em situações de vulnerabilidade por problemas de doenças físicas, doenças emocionais. E junto com essa parceria, nós estamos aqui abraçando esse público de Caxias. O público masculino, que é maravilhoso ver os homens dentro de um evento terapêutico, de um seminário terapêutico, como seja seu terapeuta. Por quê? O que diferencia talvez seja que é um seminário que acontece em grupo, mas não é uma terapia de grupo. Cada um vive o seu processo. A gente trabalha a respiração consciente de Leonardo Dior e Reiki, através da bioenergética, da movimentação corporal, para liberar, para trabalhar essas couraças, isso que a gente vai armazenando no nosso corpo, partindo das experiências que a gente viveu no passado e os significados que a gente deu, a gente vai guardando e vai somatizando e isso gera várias consequências, como as próprias dores, né? Dores musculares. E é através dessa movimentação corporal, da bioenergética, a gente libera esse fluxo energético, abrindo espaço para a nossa energia vital, para que a gente prospere ainda mais na nossa vida. Essa prosperidade acolhe a prosperidade física, a prosperidade emocional e acolhe também a prosperidade emocional no quesito espiritualidade, algo muito maior, algo acima. Em um ambiente com natureza exuberante, o evento contou com atividades de relaxamento e com terapias integrativas de renascimento. É muito interessante a gente trabalhar as emoções. É tanto interessante quanto é essencial, né? Porque isso com certeza vai melhorar o nosso físico, vai melhorar as nossas ações, a gente passa a se conhecer melhor, certo? Então, por isso, é uma experiência única. A ressignificação da postura física e emocional é um dos principais objetivos a serem alcançados. E hoje eu achei simplesmente sensacional, foi maravilhoso, porque principalmente no momento de agradecimento eu me senti até emocionada, porque eu venho de tratamento de câncer e estou curada, né? E o seminário me serviu muito, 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 muito. Apesar de eu ser considerada forte, otimista e tudo, mas a gente com a doença dessa chega um momento de fragilidade. E um acontecimento como esse, ele ajuda muito, muito, muito. Fortalece o emocional, até o físico.